já demos banho já no Miguelzinho. Ele tava já, gente, com fome, porque já tinha dado a hora já dele mamar. Agora ele tá aqui todo tomado banho, né, meu amor? Tá mamando o tetê dele. Aí eu vou colocar ele pra dormir, gente. Depois eu vou voltar de novo a passar lá, ó. Tem aquelas roupas ali ainda pra poder passar. Gente, eu dobrei essas aqui, ó. Tá vendo, ó? Já passei bastante roupa dele. Aí eu vou organizar ali a gaveta dele, que tá mó bagunça. E eu vou mostrar tudinho pra vocês como é que eu organizo, tá bom, meninas? Searching for a longer day. People feeling like the light has just come. We must never stop the way, yeah. Birds jumping and I hear my name. Meninas, olha, eu já passei, tá? As roupinhas dele, ó. Tá tudo aqui, tá vendo? Vocês viram aí eu passando, gente? Até que passadinha assim, parece que não tem tanta, né? Essas aqui, gente, foi que eu tirei da gaveta, tá? Porque eu vou organizar a gaveta dele aqui, gente. Olha que tá uma bagunça, tá vendo, ó? Eu mesmo que bagunço, gente, na madrugada. Pra poder pegar a roupinha pra ele, ó. Quando ele faz xixi, ou então quando ele regurgita, né? Ó, tá vendo? Ó, tá uma bagunça aqui, ó. Aí eu vou estar organizando aqui, meninas, a gaveta dele. E vou mostrar pra vocês, tá? Quer ver essa gaveta aqui, gente, debaixo dele, ó? Eu guardo os sapatinhos, tá vendo, dele? Ó, que ele ainda não tá usando, ó. Porque não cabe, né, no pezinho dele. Então, eu guardo o sapatinho e essa caixinha aqui que vocês estão vendo, ó. Eu guardo meinha dele, luvinha, babadorzinho. Aí eu vou mostrar pra vocês como que eu organizo a gaveta dele, tá bom? Meninas, olha, eu vou tirar todas as roupinhas daqui de dentro das gavetas, tá? E vou... Pra poder ficar mais fácil, pra poder reorganizar, tá bom? Savannah, I'm coming home. Savannah, we'll never be alone. Savannah, the beauty of the world. Savannah, let's all take a walk. Savannah. Just begun. We will always take a stand for the people, for the land. Let's go back to when we were young. For the animals we stand. Let's go back to when trees were swung. Meninas, olha. É, vocês já viram aí como que eu dobro, gente, os bodezinhos do Miguel. Que eu já dei a dica pra vocês como é que eu faço. A calça e o macacão, gente, é mais ou menos a mesma coisa, tá vendo, ó? Eu dobro a calça assim, ó, depois que eu passo no meio, daí eu vou fazendo assim, gente, ó. Como se fosse uns rolinhos, tá vendo, ó? Deixa assim, ó. Tanto quanto calça pequena e grande. Isso, todo tipo de calça. Ó, vocês viram? Super fácil, né? Agora o macacão, gente, olha, também é a mesma coisa, tá? Não tem segredo. Macacão, tá vendo, ó? Eu dobro, ó, ele assim. Eu passo, né? Dobro, ele de assim, ó.
depois de passadinho já. A gente vem arrumando assim, ajustando, gente, ó. Tá vendo? Aí eu vejo se o outro lado também tá. Aí eu pego aqui, ó. Eu desço aqui assim, tá vendo, ó? Aí aqui, gente, eu vou fazendo a mesma coisa, ó. Olhinho, tá vendo, ó? Mas só que nesse caso fica um pouquinho mais gordo. É, dependendo do macacão, gente, fica bem assim, tá vendo, ó? Mais achatado. Porque esse macacão aqui, ele é bem... Ou então, meninas, ó. Eu faço assim, ó. Pego esse daqui, tá vendo? A pontinha, ó, pra não ficar pra fora. E eu faço assim, ó, tá vendo, ó? Eu uso dos dois jeitos, gente. Ou assim, ou do outro jeito que eu mostrei pra vocês, tá bom? Aí eu pego e coloco na gaveta dele de macacão, tá? E preciosas, tá vendo? Aí fica assim, ó, a gaveta dele, ó. Aqui é a gaveta só de bodyzinho, gente, tá? Tanto body de manga comprida, quanto body de manga curta. Eu deixo tudo aqui os bodyzinhos dele. E esses aqui que estão aqui em cima, gente, são os bodyzinhos que ele mais usa, tá? Os maiores estão embaixo. Aí aqui nessa outra gaveta fica a gaveta dos macacões dele. Que são os macacões, assim, gente, que ele mais usa, tá? Que são os mais menores. Os maiores tá lá no quarto da Amanda, na gaveta da minha cômoda. Ó, vocês estão vendo? Aí aqui fica essa gaveta, preciosa, de calça dele, ó. Vou mostrar pra vocês. Em cima são as calças menores que ele mais usa. E embaixo, gente, são calças maiores, tá? Que ele logo, logo vai começar a usar. E aqui, preciosas, ó. Aqui é a gaveta de sapatinho dele. Tá vendo? Não tava nem tão bagunçado assim, gente. Ó. E aqui eu coloco as meias, a luvinha. É, tem os dois babadorzinhos dele. E aqui são as toquinhas dele. Aí um chapéuzinho ali que ele tem. Então, é assim que eu faço, gente, que eu organizo a cômoda do meu bebê Miguel, tá bom? É isso aí, minhas preciosas. E eu espero muito que vocês tenham gostado de me acompanhar aqui nesse dia de quinta-feira. Mostrei pra vocês aí como é que eu organizo a gaveta do Miguel, como é que eu dobro, né, os macacões, a calça dele, as calças dele, né? E se vocês aí, gente, gostaram, né, dessa dica aí do macacão e da calça, deixa aí nos comentários, tá? Que eu vou amar. Ver e vou amar, tá? Responder cada um de vocês, tá bom? Se vocês gostaram ou não, né, da dica, né, que eu dei pra vocês, assim como eu dei a dica passada lá do bodyzinho. E eu vou ficando por aqui, minhas preciosas, e não esquece de deixar o seu like, tá bom? Que é muito importante aqui pro meu canal, gente. Compartilhe os meus vídeos pra que outras pessoas novas possam vir me conhecer e se inscrever aqui no canal, gente, e vir fazer parte da nossa família, tá bom? Fiquem com Deus, Deus abençoe o lar de vocês, a família de vocês, e até o próximo vídeo, se assim Deus permitir. Tchau, tchau!